Tia, meu amado, bem-vindo de volta à nossa escola bíblica. Nós estamos falando sobre as parábolas de Jesus e estamos estudando as parábolas que estão contidas no livro de João. Então pega a sua Bíblia, pega o seu caderno de estudos, ore ao Senhor, pede a Ele discernimento, entendimento, conhecimento, sabedoria. Pede a Ele proteção para que nós possamos desvendar dos seus mistérios. A primeira parábola de hoje está em João 6, no capítulo 6, no verso 35 até o verso 38. Ele fala sobre Jesus como sendo o pão da vida. Então a gente continua falando sobre a natureza de Jesus. Então ele diz assim: então Jesus lhes declarou: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim jamais terá sede. Então vamos ver esta parábola do pão da vida. Muito bem, Jesus tinha alimentado muita gente. Nós já vimos, já estudamos os milagres de Jesus e nós vimos que em pelo menos duas oportunidades, pelo menos as que estão contadas para nós nos evangelhos, Jesus multiplica milagrosamente os pães e alimenta as pessoas que estão famintas. Ele alimenta de forma espiritual e também de forma física. Então ele multiplica os pães, ele entrega estes pães aos seus discípulos e olha que coisa interessante, são os seus discípulos que distribuem o pão às pessoas famintas. Então isso significa uma coisa para nós. Jesus vai fazer o milagre em seu nome, que o milagre é feito, mas estes seus discípulos é que vão distribuir o milagre às pessoas. O que nós vamos observar aqui é que o povo estava faminto, mas não era uma única fome. Era uma fome física, mas também era uma fome espiritual. Por quê? Porque os fariseus, os doutores da lei, os mestres da lei, os poderosos, não tinham feito a missão, eles não tinham feito aquilo que eles deviam fazer, que era o alimentar as pessoas espiritualmente falando. Então, Jesus assume esta função e ele vai explicar a necessidade de dar alimento, né, de trazer alimento a estas pessoas. Mas quando Jesus diz que ele é o pão, o que ele está dizendo? Que ele é o pão da vida. Então, aqui nós temos algumas coisas importantes para nós observarmos. Em primeiro lugar, o alimento pão era o mais básico e o principal naquela época. As pessoas podiam até não ter outras coisas para comer, mas o pão era diário. O pão eles tinham como seu alimento básico, seu alimento principal, era o alimento mais básico que eles tinham. Quando se fala de pão, não é só um alimento, o pão, que apesar de ser o principal e o mais básico, não era o único. Então, quando Jesus fala que ele é o pão da vida, o pão significa todo e qualquer alimento, tudo aquilo que venha nutrir a pessoa, tudo aquilo que venha alimentar a pessoa, está simbolizado pelo pão. Uma outra questão, uma terceira questão importante é que naquela época e na cultura deles, quando se chegava em uma casa, quando se visitava alguém, quando se recebia alguém, existia um ritual, que era o ritual de receber bem a pessoa que estava chegando. A gente viu em uma parábola anterior, né, que chega um visitante tarde da noite e o dono da casa, não tendo pão, corre no vizinho buscar o pão. Então, isto é um ritual de hospitalidade, isto é
símbolo de hospitalidade naquela cultura, naquela região. Uma outra coisa importante é que quando se comia o pão, se partia o pão. O pão daquela época não era um pão pequenininho como nós temos hoje, um tipo individual, que você pega um pão só. Não, eram pães grandes. Então, era um pão para mais de uma pessoa, então era preciso dividir o pão. Isso significa que havia aí todo um simbolismo de comunhão, em partilhar o pão, em comer o pão com um hóspede. Jesus também ele se identifica como aquele alimento do deserto que caiu dos céus para alimentar o povo enquanto eles estavam no deserto. Então aqui nós vamos lembrar do maná. Ora, Jesus não é vindo dos céus? Sim, ele veio dos céus, ele se fez carne, então ele desceu aos céus. Como ele é pão, então nós podemos associar, nós podemos lembrar aqui do maná que era caído dos céus para alimentar o povo, para tirar a fome do povo. E uma outra questão muito importante é a questão deste simbolismo de fazer o pão. Quem já fez o pão, quem já viu fazer o pão, sabe que para fazer o pão é preciso moer, é preciso amassar. Então nós temos aqui uma passagem bastante importante que está em Isaías 53:5, que diz assim: mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. O que significa dizer isso? Significa que eu tenho que moer o trigo para fazer a farinha, amassar a farinha para fazer o pão. Se ele é o pão da vida, ele foi moído na cruz, ele foi amassado para que, através do seu sacrifício, ele nos trouxesse vida. Portanto, é um pão vivificante. Ele nos traz vida, tá? Através da sua morte na cruz. Em João 10, ele vai falar agora, existe uma passagem bastante comprida, que é a passagem do bom pastor. Então ele primeiro fala sobre as ovelhas, né? Aquele que não entra pela porta, no aprisco. Então ele traz aí uma passagem bastante comprida, que vai do 1 ao 18. E ele fala de alguns hábitos, de alguns costumes em relação aos pastores e às ovelhas. Então, vejamos lá. Este Jesus, ele é chamado de bom pastor. Então, ele se coloca como a porta das ovelhas. Ele se coloca como o bom pastor. Veja ali, João 10, verso 11, especificamente, diz assim: eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Então, ele diz que ele é a porta, ele diz que protege, ele diz que dá a vida. Ele é o bom pastor. Então, nós temos esta figura de bom pastor. A ideia de bom pastor, ela é colocada desde o Salmo 23. Se o amado lembra, no Salmo 23, né, nós temos ali, né, o Senhor é o meu pastor. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Aqui, ele é colocado como Deus. Mas, quando Jesus se auto-intitula bom pastor, ele está
não está ferindo absolutamente nada, ele está se colocando como a figura do pastor, que é um bom pastor. O que significa isso? Significa bom no sentido não de contrário de mal, não é isso. Bom no sentido de ser nobre, no sentido de ser verdadeiro, no sentido de ser perfeito. Por quê? Nem todos os pastores daquela época eram bons, eram nobres, eram verdadeiros. Existiam os mercenários que faziam as coisas por dinheiro, mas que no primeiro sinal de perigo eles cuidavam da sua vida e deixavam as ovelhas serem machucadas, serem roubadas, serem feridas, serem mortas. Né? Em Isaías, nós temos aqui uma outra passagem, né? Em Isaías 40:11, que diz assim: o Senhor Deus, perdão, como pastor apacentará o seu rebanho, nos seus braços recolherá os cordeirinhos e os levará no seu regaço. As que amamentam, ele guiará mansamente. E a mesma coisa nas passagens de Ezequiel. Então veja lá em Ezequiel 34, 34:11, ele começa: pois assim diz o Senhor Deus, eu mesmo procurarei as minhas ovelhas e as buscarei, como o pastor busca o seu rebanho no dia que está no meio das suas ovelhas dispersas, assim buscarei as minhas ovelhas. Né? E a mesma coisa em Ezequiel 37:24. O meu servo Davi reinará sobre eles, e todos eles terão um pastor. Porque se associava naquela época que o governante tinha também esta função de pastorear o seu povo. Então, quando ele diz eu sou o bom pastor, eu sou a porta, eu sou o bom pastor, ele está dizendo que eu sou o verdadeiro, eu sou o perfeito, eu sou o pastor. Eu estou sustentando as minhas ovelhas, eu estou protegendo as minhas ovelhas, eu estou guiando as minhas ovelhas e eu morro por elas. Não é como um mercenário que faz isso por dinheiro. Então, aqui ele está se colocando também como uma figura que já era conhecida, a figura de Davi, que foi pastor e que depois foi rei em Israel. Quando ele fala eu sou a porta, por que eu sou a porta? Porque o aprisco, o lugar onde as ovelhas ficavam, elas não tinham porteira como hoje nós conhecemos. Era um espaço na cerca, as ovelhas entravam e o pastor ficava na porta, como se ele fosse a porta. Então, para que uma ovelha saísse dali, sem que o pastor tivesse saído, ele deitava, ele dormia ali, a ovelha tinha que pular por cima dele. Ou, se um ladrão chegasse, o ladrão tinha que pular por cima do pastor. Então, quando ele diz que eu sou a porta, ele é aquele que fica cuidando, ele é aquele que fica ali na passagem, nada passa por ele sem que ele fique sabendo. Por que ele é um bom pastor? Por que ele é um pastor? Quem determinou que ele fosse pastor? Primeiro, a vontade de Deus. Deus envia Jesus como seu unigênito para ser mediador e salvador, para pastorear. Então, ele envia. Segundo ele mesmo quis, Jesus mesmo quis. Então, na verdade, ele não foi obrigado a fazer nada. Ele fez porque ele entendeu a importância e a profundidade da sua missão e ele diz: eu vou fazer. Então, ele se oferece para esta missão de salvação, de pastoreio. Uma outra característica é que, primeiro, ele possui as ovelhas são dele. Por que eles são dele? Por que as ovelhas pertencem a Jesus? Por duas razões. Primeira razão,
Quando nós fomos criados, ele estava presente na criação. Se vocês olharem lá em Gênesis, primeiro capítulo, né, diz Deus, façamos. Façamos quem? O Verbo estava com ele, ou seja, Jesus estava com ele. Então, ele participa da criação. Segundo lugar, ele participa da redenção. Na verdade, ele é que vai, através da sua morte, proporcionar a redenção. De que jeito? Pagando o preço do pecado, pagando o preço da regeneração. Então, por essas duas razões, nós dizemos que ele possui. As ovelhas, nós somos de Jesus. Primeiro, porque ele nos cria. Segundo, porque ele nos regenera, ele nos, ele nos salva, né? Uma outra questão interessante que o texto fala para nós é que ele nos conhece. O pastor conhece as suas ovelhas e as ovelhas conhecem a voz do seu pastor. O que significa isso? Significa que o conhecer aqui não é um simples conhecer. Eu conheço fulano pelo nome, sei onde mora, sei o que faz. Não, não é isso. Este conhecer é um conhecer profundo. É um conhecer que envolve compartilhar, participar da mesma natureza. Se nós conhecemos Jesus, nós participamos da natureza de Jesus, nós nos tornamos como Ele, né? Exatamente porque Ele conhece as nossas características e nós devemos conhecer as suas características. Nós somos um com Ele, né? Como ele é a videira, a gente vai ver, e nós fazemos parte, nós somos ramos dessa única videira, então nós fazemos parte de. Então nós somos um. Ele nos conhece profundamente. Aliás, ele nos conhece melhor do que a nós próprios. E nós deveremos buscar conhecer a Jesus. Buscar conhecer os seus anseios, os seus desejos, o que agrada a Jesus. Isso que nós devemos conhecer. Isso é conhecer. Duas mais características. Ele conduz. Quando se conduz ovelha, você não conduz tocando a ovelha de trás. Não, não é assim. A ovelha não vai na frente onde ela quer, porque a ovelha se perde. Ela se perde se alguém não mostrar o caminho. Significa dizer, então, que quando ele diz que ele conduz as ovelhas, significa que ele vai à frente. Ele mostra o caminho. Ele diz por onde nós devemos ir, ele diz como fazermos. Ele nunca vai nos pedir para fazer alguma coisa que ele não tenha feito, porque ele vai na frente. Ele vai abrindo caminho para nós. Ele vai nos mostrando como fazer. Isto significa que se eu conheço a voz, se eu conheço o meu pastor, se eu conheço Jesus, eu não me deixo enganar, eu não me deixo conduzir para um lugar errado, por um lugar corrupto, por um lugar de falsidade, de pecado. Por quê? Porque se eu conheço Jesus, eu não me deixo enganar por vozes diferentes, por falsos mestres, por falsos profetas, por falsos pastores, porque eu tenho o pastor e eu conheço este pastor. E ele fala que ele dá a vida pelas ovelhas. Olha que coisa interessante aqui. Veja que ele não diz que me tiraram a vida por causa das ovelhas. Ele não falou assim. Ele disse, eu dou a vida. Ele deu. Se ele deu, foi voluntário. Ninguém tirou. Ele pagou o preço. Ele não foi obrigado. Ele pagou o preço. Ele nos resgatou. Então significa pagar esse preço, mas significa também pôr de lado as vestes humanas, porque quando ele paga o preço, ele é morto na cruz. Então a sua vida terrena desaparece, ele morre fisicamente aqui, ele morreu. Depois ele ressuscita e sobe aos céus, ele ascende. Mas ele pôs de lado a sua vida terrestre quando ele diz, está consumado. Então eu fiz o que eu tinha que ter feito, tá? Ele deu a vida
como um sacrifício de redenção por nós. Então, este é o significado quando ele fala que dá a vida pelas suas ovelhas. Ele protege as suas ovelhas. Isso é muito importante porque significa dizer que ninguém pode tocar nas ovelhas de Jesus. Ele guarda as ovelhas. Então veja, se ele está colocado na porta, ninguém pode pular por cima dele sem que ele veja e vá ferir uma das suas ovelhas. Não, ele protege com o seu corpo, ele protege, ele se coloca entre o perigo e as ovelhas. Um pastor faz isso. Ele faz isso contra os ladrões, ele faz isso contra os mercenários, ele faz isso contra os lobos. Mercenários eram aqueles pagos para fazer essa função, mas eles faziam por dinheiro. Então, se eles estavam correndo risco, eles viam que a sua vida estava ameaçada, eles não iam fazer muita conta, eles iam salvar a sua vida e deixavam as ovelhas para morrerem, tá? Isso um pastor não faz. Isto não é a atitude de um pastor, isso é a atitude de um mercenário que faz por dinheiro. É um falso mestre, um falso pastor, um falso professor, um falso. Né? Eles se deixam levar pela corrupção e não querem nem saber dos pequeninos, das ovelhas. Ladrão é todo aquele que engana, que tira as coisas. Né? E lobo são os inimigos espirituais. São animais, são inimigos espirituais. Então, ele diz que está protegendo as suas ovelhas. De quem? Tanto dos inimigos espirituais, quanto, às vezes, de pessoas que se dizem espiritualizadas dentro da casa de Deus, dentro das igrejas, mas que não são. É como os fariseus eram naquela época e como hoje nós temos falsos mestres, falsos profetas, falsos pastores. Então, neste caso aqui. E ele deseja um rebanho, porque ele diz que ele vai atrás. A gente leu agora há pouco uma passagem que dizia isso. Ele diz que tem outras ovelhas ainda para buscar. E é interessante que ele fala de aprisco. E, de novo, a tradução às vezes não é muito boa para conosco, porque às vezes ela traduz de um jeito, mas que na verdade não é bem aquilo do original. No momento ele fala de aprisco, num outro momento ele fala de rebanho. São duas palavras diferentes que às vezes podem ser traduzidas da mesma forma. Quando ele fala de aprisco, quando ele diz que existem ainda outras ovelhas de outros apriscos, quer dizer que existem outros lugares. Os judeus, os gentios, esta nação, aquela geração, este povo, aquela língua. Então, existem muitos apriscos, existem muitos lugares onde as ovelhas podem repousar. Mas estas ovelhas podem ser reunidas num conjunto que formarão o rebanho de vários lugares, de várias nações, de várias línguas, de vários povos, que formam o rebanho do Senhor. Este é o desejo de Jesus. Este era e é ainda o desejo. É a reunir todas as ovelhas de todos esses apriscos num único rebanho, que seria então as ovelhas, o rebanho com as ovelhas que ele protege, guarda, enfim, todas essas características que nós vimos até aqui. Aí a gente tem a parábola da videira verdadeira. Também é uma passagem grande, está em João 15, tá? Em que ele se coloca como a videira verdadeira, né? Então ele fala lá, eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Todo ramo em mim que não há fruto, ele o corta, e todo ramo que produz fruto, ele o poda, para que produza mais fruto ainda.
E aí ele continua falando sobre a videira. Então ele se apresenta agora como a videira verdadeira. E o que ele quer dizer com isso? Muito bem, quando ele fala a respeito de que ele é uma videira, ele estava saindo do cenáculo. O cenáculo é onde eles faziam as refeições, era um aposento mais acima, né? Onde ele fazia as refeições. Ele estava indo para o Getsemane. Getsemane tem uma fotografia aqui do ladinho do Getsemane, né? Era um local onde haviam muitas oliveiras, as prensas de olivas ficavam ali, eles tinham essa produção de azeite, né, a partir da oliveira, mas também tinham alguns pés de uva, algumas videiras ali. E aí é por essa ocasião que ele fala a respeito das videiras. E ele fala isso, né, relembrando algumas passagens do Antigo Testamento. Então, por exemplo, em 88, Salmos 88, ele diz assim: trouxeste uma vinha do Egito, ou seja, o povo de Israel, né? Lançaste fora as nações e a plantaste. Tirou todos os povos de Canaã e plantou esta videira no lugar destes povos. Em Jeremias 2:21, ele fala assim: eu mesmo te plantei como vide excelente, uma semente inteiramente fiel. Mas, né, olha lá, como, pois, te tornaste para mim uma planta corrupta, como de vide brava? E em Ezequiel também nós temos uma passagem que leva a estas mesmas conclusões. 19:10. Tua mãe era como uma videira na tua vinha, plantada junto às águas, ela frutificou e encheu-se de ramos por causa das muitas águas. A gente já falou de água, a gente já falou do espírito, a gente já falou de frutificar. Então as coisas agora começam a fazer sentido na cabeça daqueles que estão ouvindo as parábolas de Jesus. Então, quem eram essa videira? Na verdade, a videira era o povo de Israel, era a escolha divina do povo de Israel. Entretanto, como a gente viu agora, né, não aconteceu que ele não cumpriu as expectativas. Quando se fala eu sou a videira verdadeira, estou falando de perfeição, não que existisse uma falsa. Existe uma que não era perfeita e que Jesus era a videira perfeita. Ou seja, a partir dele e a partir dos ramos que nasciam dele é que haveria de frutificar. Então, Jesus era tudo em todos, porque nós somos ramos dele, sentido que nós fazemos parte dele. E se nós fazemos parte dele, se nós estamos em Jesus, porque a seiva do Espírito está em nós, nós frutificamos. Nós frutificamos em santidade, tá? Então, é o que diz Romanos 6:22. Ele diz assim: mas agora, libertos do pecado e feitos servos de Deus, tendes o vosso fruto para a santificação e, por fim, a vida eterna. Então, se não frutifica, corta. Se frutifica, poda para produzir ainda mais. Quem é agricultor sabe que existe época para podar as plantas para que elas possam produzir mais. E aí nós permanecemos em Cristo. O que significa esse permanecer em Cristo? A gente já falou de frutificar, de produzir frutos. Esse permanecer quer dizer descansar em Cristo. Porque quando nós descansamos
Na videira verdadeira, nós recebemos a seiva vital, nós recebemos da videira que é Cristo o que é necessário, o que é essencial, não só para nós vivermos, mas também para nós frutificarmos. Amém, amados? Bons estudos.